Agora eu vou trazer um novo exemplo onde a gente vai trabalhar com generics na class, mas neste caso daqui, já como um exemplo mais real, nós vamos definir as propriedades dessa class de forma dinâmica. E você vai entender na prática quais são os benefícios de trabalhar dessa forma. Então vamos lá. Vou criar então um novo dentro de Source, nossa class arquivo chamado Generics. Classes. de real. Exemplo real. Então, eu vou criar aqui uma class, por enquanto, chamada categoria. Até agora. E como que a gente trabalha então com os valores dela, ou seja, com as propriedades dela, de forma genérica? A gente já tem uma ideia como fazer isso, então vou criar aqui o nosso construtor construtor. Eu vou chamar, já declarar essa propriedade aqui dentro o tipo protegido, então protected, como esse cara aqui de props, propriedade, as propriedades dessa classe, props, ele vai ser do tipo T, okay. então se eu botar um tipo genérico, então logo eu tenho que receber esse tipo aqui na nossa classe, perceba, tem então nenhuma dúvida do que a gente já viu. Fechar assim. E ok. Agora a gente recebeu com tipo T. Só que para deixar mais é, melhor isso daqui. mais de props. Para ter um nome bem coerente. Esse é um nome bem coerente. E agora o que, é que muda? Para mim utilizar essa classe não basta simplesmente fazer aqui em new até agora. Por quê? Eu preciso passar o tipo dela. E no caso a nossa props ali. Aí eu poderia falar aqui que o tipo, ou seja, falar que vai ser um tipo name, que vai ser do tipo string, ou seja, eu estou passando quais são as propriedades dessa class, ou seja, perceba a mesma class, eu estou passando as propriedades dela de forma dinâmica. Então, um description, que é do tipo string, e assim por diante. Então, veja. Então, aqui eu declarei quais são as propriedades dela, e agora eu preciso passar essas propriedades aqui no construtor. Então, eu vou fazer ela no construtor. Vou jogar assim para ficar mais fácil a leitura. Acho. Então, que? Nem vai ser do tipo string. E a description vai ser do tipo string também. Só para facilitar isso daqui, ó. não é legal o gente de deixar assim. O que, que a gente pode fazer? Pode criar um type alias. Aqui, ó. Um type chamado de. Até agora. Properties. E ele recebe isso daqui. Então, beleza. O que a gente declarou, então? O nosso tipo da categoria. E se eu quisesse outro tipo. Simplesmente a gente cria um outro type eles. E passaria nessa classe. Que eu deixei com o nome de categoria. Beleza. Isso agora eu preciso criar um produto. Logo. A nossa classe produto. Eu vou precisar repetir o mesmo processo. Então o que é, que é interessante a gente fazer com o um trabalho assim. Ao invés de declarar. Diretamente aqui na no nossa categoria. Tudo o que é comum para várias classes. Elas têm um tipo definido. Isso eu expliquei melhor no curso de orientação a objetos. Então a gente pode criar uma outra class e centralizar nela. Vamos então, criar uma class chamada Ent, por exemplo, que é a que representa bem o que a gente está fazendo. Aí nessa nossa class Ent ela sim vai receber isso daqui. Então por hora nem vou considerar que existe essa categoria. No construtor dela eu vou usar essa mesma coisa aqui. Beleza. Então agora, essa nossa class categoria aqui, ó, eu posso. Simplesmente estender de ente, é até interessante para a gente ver a dinâmica, então estendo de ente e aqui eu preciso passar o tipo, que no caso vai ser um T, no caso eu vou chamar de props. Perceba que aqui está dando erro, por que está dando erro nesse ponto aqui? Ó? É até interessante a gente ver, vê que ele fala que não encontra esse nosso tipo aqui, porque agora. Como a nossa classe categoria está estendendo nossa Entity, eu preciso passar para ela, no momento que eu estendo aqui, esse tipo. Então, logo, eu preciso passar esse tipo aqui. Aqui. Vem aqui. Pego a nossa categoria Properties, passo aqui. Então, se a gente olhar agora a nossa Entity, posso deixar ela como abstrata, para não criar o objeto dela. Faz mais sentido, eu só posso estender ela e não criar objeto. Então perceba. A gente criou nossa classe, ela, ela sim vai ter um tipo genérico, que eu chamei de props, podia chamar de T, como eu disse. Logo, o tipo dessa props vai ser isso daqui. ó. Basicamente é isso que a gente está fazendo. Então a gente declarou as propriedades dessa classe de forma dinâmica, a partir do nosso objeto genérico aqui, nosso generics. Beleza? Então agora aqui na no nossa categoria. Eu não preciso passar isso mais. Porque ela já tem o tipo aqui já é definido. E agora eu passo no construtor o tipo do nosso category properties. Exatamente isso. Vou trazer um, um outro exemplo aqui para mostrar como funciona. Eu vou só comentar aqui. Ó. Eu que criar um product. Eu também vou definir as propriedades dele de forma dinâmica. Então a gente criou a nossa class: product. Ela vai estender a nossa Entity. Uma vez que estendeu da ente, eu preciso passar para ela quais são as properties. Então, vou até copiar daqui. Vamos chamar aqui de product. Properties. Aí eu passo o tipo aqui. E beleza. Então, veja. A gente criou nossa classe Product que estende da ente. Ou seja, todo o comportamento que tiver janela, eu vou conseguir herdar aqui e eu passei as propriedades para ela de forma dinâmica ou seja eu subi essas propriedades para nossa classe de forma dinâmica agora se eu quiser criar um novo produto não basta simplesmente criar um produto tem que criar agora de acordo com as propriedades que a gente definiu aqui. no caso eu deixar apenas com um name para tão uma dinâmica diferente aliás uma de Python que é o título do produto e o price então eu vou um new product Agora eu tenho que passar o nosso title. E eu preciso passar o Price. Então com isso eu defini também de forma dinâmica este cara daqui. Ou seja, jogo tudo para cá. Tudo que é dinâmico, ou seja, tudo aquilo que eu posso reproveitar nas duas classes eu jogo para nossa entity. Faz muito sentido. Estendo dela e passo, ou seja, sobre as propriedades para lá. Talvez seja um pouco confuso isso daqui. Mas conforme você vai fazendo, vai vendo mais exemplos, isso aqui vai ficando muito mais claro. Então esse assim, um grande ponto a é que a gente conseguiu criar um generic. Onde a gente cria nossas propriedades das classes de forma dinâmica. E só para finalizar aqui. Eu vou vir aqui na no nossa própria classe entity. Para mostrar aqui o comportamento que é comum entre todas as classes. Eu posso jogar para cá. Para um método chamado toJSON. Ele simplesmente vai me devolver a property. Ou seja... Ele vai devolver o que ele recebeu. Então faço um return. Vou retornar aqui ó, o nosso post list. Props. Ele retornar o próprio property. Também poderia fazer assim. Ó. Vai dar na mesma. Tá com array spread. É a mesma coisa. Só para ter técnicas diferentes. E só pra gente debugar aqui, ó eu vou fazer um console.log armazenar a esquina variável, chamada categoria 1. É categoria 1, que, fez, ó, que é o método que a gente criou lá. Vou fazer o mesmo aqui para produto. O que foi que foi que dando erro? Vou declarar ele como const. const product 1 e aqui eu pego nosso product 1 o nosso método JSON vai simplesmente devolver todas as nossas propriedades. Vamos isso? npex tsc, para node, list, a nossa classe generics. E está aí. Veja que nossa classe categoria tinha essas propriedades, a gente definiu de forma dinâmica. Ele simplesmente retornou esses dados em forma do JSON e a nossa segunda classe tem outras propriedades. Então perceba, eu posso agora criar n classes e todas as classes que estender da nossa entity, como a gente trabalhou com um tipo genérico nela, com o nosso generic types, então basta simplesmente eu passar quais são as propriedades que eu vou lidar naquela classe. Então agora a gente tem uma dinâmica bem interessante. E esse caso aqui já é um caso de uso real. Você vai ver muito quando trabalhar com o domain-driven design.